Olá galera, sou o Marcelo da MS Carburadores e tenho assunto sobre nível de boia para vocês. Trabalho com recondicionamento, restauração e banho de níquel químico também. E agora eu vou apresentar a parte para vocês entre nível de boia, a parte de percolação e também se tiver algum problema de usinagem. O básico eu vou passar agora para vocês, mas usando a parte técnica, o mais certo é usar ferramental ou um paquímetro. Mas numa atitude, se você estiver em risco na rua ou numa oficina que não esteja própria para mexer com carburadores, pelo menos podemos passar um nível de boia marcando na cuba. Ele vem com a marca numa caneta, a profundidade pode ser marcada entre 22 milímetros a 23, isso no paquímetro, na medida da profundidade, e ver o espelho de nível de combustível. Se acima ele tiver entre 22 e 23, aí é sinal que tem algum problema entre os reparos, entre a boia, a agulha de boia, diferentes agulhas de boia entre Viton e ponta de aço. No caso, no mínimo, trocando a boia e a agulha, no mínimo, é possível já poder resolver um pouco esse problema, mas não é o exato, né? Mas pela essa marcação eu já corrijo um pouquinho para vocês. E na parte de perculação, se o carburador estiver quente, na temperatura do coletor de admissão, ele vai ter o problema de quê? Uma expansão do combustível através dos canais. Aí nisso vai ter o afogamento dele. E na parte também de usinagem, se ele tiver muita folga de eixo, vai comprometer a regulagem, que aí já compromete mais uma parte de restauração, que já envolve o meu serviço. O que fazer no defeito quando você tiver problema na marcha lenta do seu carro? Primeiramente, é a percolação se o carburador não estiver quente. Se ela não tiver com esse problema ou em nível de boia com excesso pingando pelo difusor, pode ser feita uma leve regulagem no parafuso de mistura. Você vai fechar ele, de acordo com a rotação ele vai cair, e abrindo o parafuso você vai ver uma elevação da rotação. E em seguida você pode abaixar o parafuso de aceleração. Assim você pode ter uma regulagem básica no seu carro. Pensar a dificuldade da partida, no caso pode ocorrer o quê? Uma baixa compressão do motor, isso não vai ter queima de combustível e vai falhar o cilindro. Dá um defeito como se fosse vela, cabo de vela, mas no caso é a parte mais grave, que pode ser cabeçote, uma válvula que não está vedando, ou um anel ou um cilindro já danificado. Isso vai ocorrer através de uma medição, a baixa compressão ou uma alta compressão se o motor estiver íntegro. O entupimento precoce, por que acontece isso? Ocorre por causa da formação de zinabre e uma reação química que tem com a gasolina que contém o álcool. E nisso vai ocorrer uma formação de entupimento muito rápido. Mesmo que você limpa em 15 dias, vai limpar daqui 30 ou 60 dias, seu carro vai começar a apresentar muitos problemas. Para uma emergência, temos um produto aqui legal, que pode resolver um problema para você na hora. Depois você pode executar um serviço mais técnico. Mas esse produto aqui, pelo menos, vai te salvar e vai resolver alguns problemas para você. No caso, ele vai começar a eliminar esse zinabre, vai acabar desprendendo da placa e misturando combustível, depois sendo eliminado na queima do motor. Pode ser aplicado nos dutos, entre o chiclete principal, chiclete de marcha lenta, até na borboleta também, que ele pode ter uma formação de zinabre também. E o segundo estágio, que às vezes é a vácuo, ele trabalha muito pouco entre um regime de fluxo de rotação, pode destravar também o eixo, pode ajudar bastante também. Nessa parte de banho de níquel, no caso é feita uma decapagem com microesfera de vidro, depois é aberto os dutos, feita a usinagem, e depois feito banho de cobre e banho de níquel, com uma espessura de entre 12 a 14 micros de espessura. No caso do banho de níquel, é legal para abranger tanto na gasolina e tanto no álcool, porque ele vai criar a formação de zinabre e isso vai ser evitado a longo prazo. E se vocês gostarem do contato, precisar de algum serviço, alguma dúvida, pode contar comigo.
Um abraço aí para vocês.